safely without problems. Senhoras e senhores passageiros, acabamos de entrar no aeroporto internacional do Funchal. São neste momento 9 horas e 50 minutos, hora local, a mesma hora que em Lisboa. E a temperatura é de 15 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação de que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos soltos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP A321 Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigado e bom dia. Ladies and gentlemen, we've just landed at the Cristiano Ronaldo Airport in Funchal. It's 9 hours and 50 minutes AM, local time, the same hour as in Lisbon, and the ground temperature is 15 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP A321 Portugal, a Star Alliance member, for your flight today, and we look forward to see you aboard again soon. Thank you and have a nice day. Videoshows hast du mich da die letzten Dinge gesehen?